Jogo sujo, catimba, provocação, isso é apenas um pouco do que os argentinos do Boca Juniors esperam para o jogo contra o Santos. Quer saber tudo? Então vem comigo neste vídeo. Mídia Goals. Eu sou Wagner Lima e se você se inscrever aqui no Mídia Goals, vai ficar por dentro das polêmicas e das curiosidades das semifinais da Libertadores. Então é só você clicar no botão vermelho aqui embaixo. Mais uma vez, o tradicional diário Olé da Argentina apareceu para mostrar como está o clima no Boca Juniors para enfrentar o Santos. O primeiro jogo, como você sabe, foi 0-0 e um empate agora sem gols leva a decisão para os pênaltis. Empate com gols da Boca e vitória simples dá ao vencedor uma vaga na decisão do dia 30 no Maracanã. O texto do diário Olé falou em jogo sujo do Santos e prevê uma disputa muito quente. Além disso, disse que o técnico Cuca sempre se faz de vítima. Abre aspas. No futebol brasileiro, costumam falar da catimba de clubes argentinos. Catimbas são manhas, fazer tempo, simular faltas, atrasar o jogo e tirar vantagem em situações antidesportivas. Catimba é também o jogo sujo que se instaurou nas semifinais entre Boca e Santos desde o momento que se encerrou a partida em La Bombonera, o 0-0. Conseguiram gerar um clima bem quente para a revanche nesta quarta-feira na Vila Belmiro, como há tempos não se via na Libertadores. E mesmo em tempos de estádios vazios. Sobre o ônibus apedrejado, o Olé chama o episódio de confuso, apesar de jogadores como Caio Jorge dizerem que houve um tijolo arremessado. É, o motorista do ônibus negou e afirmou que foi um galho de árvore que se chocou com o ônibus. E tem mais. O jornal também destaca comentários de torcedores do Santos, dizendo que, abre aspas, temos que pegar esses caras no Brasil para que se sintam a pressão e respeitem clubes gigantes como o Santos. Sobre o pênalti no Marinho, aqui no card em cima tem o áudio do VAR para você ver como foi a decisão polêmica. O Olé fala da atitude do Santos em reclamar do árbitro Roberto Tobar e enviar um ofício à Conmebol. Mais uma vez, abre aspas. Longe de alegre reconhecimento ao trabalho do jornal, os brasileiros fizeram uma manobra especulativa para pressionar a Conmebol, visando a arbitragem do segundo jogo. Uma vitimização e instalação de suspeita que é mais velha que a Libertadores. Só que agora não se aponta ao árbitro principal, mas sim à moda do VAR. Quer mais? Chamou o técnico Cuca de manhoso. Abre aspas. Cuca tem 57 anos e uma carreira de 22 anos como técnico. Tem fama de sério, trabalhador e de convicções firmes que várias vezes custaram seu emprego. O Cuca Ball foi colocado pela imprensa esportiva brasileira diante de seu estilo de jogo quando se consagrou campeão da Libertadores em 2013 com o Atlético Mineiro. Além de todas as características do treinador brasileiro, ele tem um grande controle do microfone para fazer ser escutado nesses dias. E ainda tem a declaração do Ávila, que disse que trocou camisa com um negro marinho e minimizou a discussão sobre racismo. Por tudo isso, a publicação do Olé finaliza que este jogo de volta contra o Santos tem um clima tão hostil que parece uma guerra e pode-se esperar uma disputa muito quente. Você concorda? Deixa aqui embaixo a sua opinião.